Olá, pessoal! Estamos agora no oeste de Minas Gerais, na divisa dos municípios de Januária e Chapada Gaúcha, para mostrar onde nasce este tão pouco conhecido afluente do São Francisco, o Rio Pardo. O local da nascente do Rio Pardo é conhecido como Vão dos Buracos, aonde fica também a comunidade de Buraquinhos. O Pardo desliza no meio destas enormes formações de argila que pouco suportam a insistência das águas, dos ventos e também da mão humana. Saindo do Vão dos Buracos, o Rio Pardo atravessa grandes planícies, também ricas em veredas. Mais adiante, ao encontrar um paredão de rocha, forma o sumidouro. Aqui, curiosamente, o rio desaparece por baixo das pedras, formando esta ponte natural. Por cima, passa a rodovia MG-479, que liga Januária ao Distrito Federal. O importante afluente do Pardo é o Catarina. Ele passa no Distrito de Serra das Araras, percorre quase todo o seu trecho em leito de areia. E forma esta pequena cachoeira um pouco antes de desaguar no Rio Pardo. Pouco abaixo do Catarina, o Rio Pardo forma uma bela cachoeira. Este lugar é bastante concorrido por toda a gente deste sertão.
Após a cachoeira, o pardo vai seguindo seu caminho rumo ao São Francisco. Muitas léguas adiante, o pardo enche-se de curvas antes de misturar suas águas com as do velho Chico. No próximo episódio, mostraremos outro afluente do nosso querido rio de São Francisco. Um abraço, pessoal. Até o próximo.